Léo e Luli. O som da vaca. Este é o som da vaca e ela vai mugir outra vez. Léo, Luli e amiguinhos, agora repitam vocês. Que tal mais uma vez, Léo e Luli? Este é o som da vaca e ela vai mugir outra vez. Léo, Luli e amiguinhos, agora repitam vocês. Conhecemos outro som. Muito bem!